aqui. Que isso? Galerinha, nós saímos agora do Jardim Botânico e viemos conhecer o Bosque do Papa. Ó, vamos conhecer, Fiorella. Outro lugar de natureza pra conhecer, ó. Vem. Ó, pessoal, ali, ó. Boa tarde. Oi? Dá oi pra moça. Olha, gente, cada casinha linda, parece até de boneca. Fiorella, olha as casinhas. Vamos entrar nas casinhas. Olha. Aqui tem uma exposição. Queria que a Fiorella mostrasse pra vocês, mas ela está lá com o pai dela, sentadinha, comendo. E de pirraça, porque quer celular, quer celular, quer celular. E crianças não podem ter o vício de celular. Aqui é muito cheio de natureza, gente. Esse Bosque do Papa. Um silêncio. Uma calmaria que você só escuta o barulho da natureza aqui. Vou lá atrás da Fiorella. Tomara que eu não fique perdida aqui, né? Dentro dessa mata, né, meu pessoal? As ruazinhas tudo de pedra, olha. Aqui é um palco. Olha que bonito. Aqui é muito polonês. O estilo. E tem um restaurante lá fora que é polonês também. Aí tem essas casinhas muito, muito lindas. Tem aquela branquinha. Esse aqui foi onde a gente entrou. Vamos ver. Vou chamar a Fiorella pra ver se ela vai nessas casinhas pra mostrar pra vocês. Vamos ali na casinha, Fiorella. Não sei se vai poder filmar. Não sei se vai poder filmar. Na outra ali que a mamãe foi, não podia. Ó, tem que passar pelo caminho sem ser pelo mato. Senão estraga. Aqui, ó. Vai andando pra ali, ó. Pra aquela casinha branca. Depois, ó. Mas vamos ali dentro da casinha pra gente conhecer. Pra ver o que tem ali. Porque parece de boneca. Não pode ir pelo mato. Ali, a plaquinha ali, ó. Não pise na grama lá, ó. A plaquinha ali pra não pisar na grama. Vamos ver se vai poder filmar aqui, porque nas outras não podia, Fiorella. Sobe aí. É minha casa. Vamos ver. Mas casa dos outros? Não, entra. Eu quero saber ali. Que a gente vai ver, entra. Ih, tá falando que é proibido fotografar ou filmar, Fiorella. Fiorella, aonde que você tá querendo ir? Gorila? Será que tem gorila aí? Vamos pra lá ou pra cá? Vamos por aí. Não, por aqui, ó. Por aqui, ó. A gente não sabe. Então pra cá. É pra cá, tio. Aí, o gorila aí, Fiorella. Ó, eu já passei por aqui, vocês lembram, pessoal? Falei que a Fiorella não tava aqui. Mas aqui atrás. Mas ela veio atrás de mim, né? Uhum. E ela quer vir de novo aqui. Que isso? Que isso? Caraca, que vídeo que
Garota, tu ia de cara no chão, machucou? Garota, menina, se tu cai nessa pedra aqui, tu arrebenta a tua cara toda bem. Glória a Deus, cara, dá a mão pro seu pai, dá a mão. Meu Deus. Que barulho é esse? É gorila. Isso é barulho de gorila? Vai subindo. Isso não é barulho de gorila não, Fiorella. Eu acho que são pássaros. Você acha que é o quê? Gorila. Meu Deus. E a gente saindo. E a gente caindo. Que tombão, hein? Eu tô sabendo. Cadê? Deixa eu ver. Galerinha, que é muito bonito. Medo não é. Ó, vem respirar o ar puro da natureza, ó. Respira fundo, solta o ar. Ó. Ih, ó, barulho de cobra, ó. Tu escutou, Léo? Melhor a gente se meter o pé daqui. Vambora, continuar andando. Quê? Bora continuar andando que eu escutei embora assim. Tu escutou, Léo? De verdade mesmo. Agora se é cobra, eu não sei, mas que eu ouvi, eu ouvi. Agora é descida, hein? Cuidado, hein? Essa descida leva a gente aonde? Não sei. Casa do gorila. Olha o barulho. Escutou? Um barulho bem pequenininho. Então, esse barulho é esquisito. Vem cá. Fica perto da mamãe, garoto. Fica perto da mamãe. Não grita na floresta, não. Depois tem algum bicho aí que fica com medo da gente? Mamãe, olha um barulho. Do pé do gorila. Ele é gigante. Caramba. Quê? Ali, ó. Entra aqui? Shhh. Não, vamos voltar. Shhh. Ó, quanta cobra, ó. Isso é cobra, Fifi? Não. É da carinha, Rod. Não. Ah! Ó, a árvore, ó, tombou. Quebrou o tronco, ó, Fifi. Deve ter sido com vento e com chuva, ó. Não foi, não. Foi sim, olha lá, ó, quebrado ali, ó. Gorilas pisando. Os gorilas? Ele tem um pé gigante, ele é gigante. Meu Deus. Olha. Ó, seu pai falou que começou a chover. Quê? Seu pai falou que começou a chover. Mas ainda bem. Eu não. Deve ser o Mas vale, ainda fala bem pra que tem ele. coberta de árvore, né? Será que essas árvores aqui, ó, vão proteger a gente dessa chuva? Mamãe, sabia que isso daqui foi de uma árvore só? É, filha? Aham. Não é não, isso aqui não é igual cajueiro, não. Ih, deixa eu ver. Ali, ó. Quê? Vou mostrar um negócio pra vocês. Fiorella, o salmo que você ama, que você fala pra mamãe, ó. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, E tem um bicho ali em socorro cima. bem presente nas tribulações. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. Salmo 46, 10. O que você falou ontem pra mamãe? Lê o salmo pra mim do Deus é o nosso refúgio e fortaleza, lembra? Que eu leio metade um dia, Isso aí. sozinha. Aham. Ó, vamos lá ver o passarinho. Deus é o nosso refúgio e fortaleza. Socorro no presente da angústia. Socorro não temeremos, ainda que a terra se mude de monte se transforma. Está no meio dos mares. Caramba, arrasou, hein? É isso aí, mulher de Deus. Aí, Fiorella, o que será que tá escrito aí? O Senhor é meu pastor. Gente, tudo que a Fiorella conhece. Olha lá. Claro. O Senhor é meu pastor e nada me falta. Não, eu não consigo ler. O Senhor é meu pastor e nada me falta nada. Entrar no meio dos pastos, escreve me montar nos águas troncos, refugio da minha. Guia pela vereda da justiça, pela montanha. Ainda que andar pelo vale da sombra da morte, não temerei mal. Tu estás comigo. A tua mão, teu cajado no teu sol. Teu prazo, uma mesa perante a mim. Teu braço, seu joelho em mim. Um dia me estava com uma casa de lado. Todas as minhas faculdades, misericórdia me seguirão. Todos os dias, eu devo ter a casa do Senhor. Longos dias. Glória a Deus. Vai aprendendo que a gente tem que guardar a palavra de Deus no nosso coração. Eu já sei esse
Eu sei. E o Salmo 91 também. Aham. Parabéns por isso. Nossa, vou parar. Ih, eu acho que a gente chegou num caminho sem saída, Fiorella. Olha, tem um portão ali fechando tudo. A gente vai ter que ir tudo de novo. Não sei. Para cá. Papai mandou a gente ir pra cá. Meu Deus, olha. Mostrei os salmos. O portão tá fechado. Mamãe, Oi. daqui, ó. Já vou. Olha o Salmo. Já vou, deixa eu mostrar aqui, ó. Esse portão fechado, a gente não pode passar pra ir. Vamos ter que escolher outro caminho, Fiorella. E já tô vendo um aqui. Não, esse Cadê? aí não, filha. Mamãe, vai, pode ler aqui. Não dá pra quebrar, não? Esse aqui é qual? E esse aqui, ó, esse aqui você não conhece. Deixa eu ver, ó. Salmo 145, não. Salmo 145, do 1 ao 3, ó. Grande é o Senhor e digno de ser louvado. Eu te exaltarei, meu Deus e meu Rei. Bendirei o teu nome para todo sempre. Todos os dias te bendirei e louvarei teu nome para todo sempre. Glória a Deus. Você vai por aqui? Quer por aqui ou tu quer por ali? Por aqui. Outro caminho, meu Deus do céu. A gente vai ficar preso aqui na floresta, hein? Tu tá rindo? Ó, quase escorrega no lodo. Quase, ó, Fiorella, quase escorrega no lodo. Lodo. Ai, vai. Cadê a dancinha? Não vai fazer nenhuma dancinha, não? Engraçada? Vai fazer nenhuma dancinha engraçada, não? Todo vídeo tem uma dancinha dessa, né, Fiorella? Que isso, gente? Pronto, segue a viagem agora. Pode limpar aqui? Pode limpar. Vai se sujar toda porque choveu, filha. Não, não quero. Ai, o que tá escrito? Salmos 62, 1 e 2. Somente em Deus a minha alma espera silenciosa. Dele vem a minha salvação. Só Ele é a minha rocha, é a minha salvação. E o meu alto refúgio. Não serei abalado. Gente, olha que lindo. Vou mostrar pra você. Vou mostrar aqui, pessoal. Essa parte aqui toda verdinha, assim, no chão de folhinha. Mama! E olha isso aqui. É árvore. Galera, eu amo essas folhas. Pega, Fifi. Pra gente levar? Não pegue pra mim. Gente, eu amo essas folhinhas. Eu também. Acho linda. Eu vou levar. Papai, guarda aí o seu bolso. Olha só que linda. Peraí, a mamãe tá procurando, mas... Vou levar mesmo. Bota aqui pra mãe. Eu já dei uma pro papai. Olha, tem um monte. Legal. Acho linda, toda desenhadinha. Finalmente a gente conseguiu, né, Fiorella? Peguei ali. Aonde que tu escorregou? Que mico, hein, Fiorella? Ó, coleção de plantinha aqui, ó. Aí, Fiorella. Levanto os meus olhos para o monte. Eu já sei. Eu Fala. levanto meus olhos para o monte. De onde vem o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. Não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda não te deixará. Eis que não te deixará nem duvidará a guarda de Israel. O Senhor que te guarda. O Senhor está sobre a tua direita. O sol não te molestará de dia nem logo de noite. Ele guardará a tua alma. Ele guardará a tua entrada e a tua frente. Deixa agora e fala todo sempre. Amém. Amém. Olha que bonitinho, Fiorella. Ajuda, eu vou vender. Carrinho, jardineirazinha com as plantinhas. Vai vender? Não empurra não, hein? Não empurra. Mas vai cair, que tá balançando. Eu quero comprar. Toma, senhora, uma plantinha pra você. Pode, você não pode Ó, botar a bunda no essa é a hora de cagar a roupa toda. Vai. Encontrou um parquinho aqui dentro do Bosque do Papo. Essa é a hora. Essa é a hora que a mãe chora. Mãe, posso escorregar? E o filho não tá nem aí. Ó. Ih, dá até uma dor. Porque vai cagar a roupa toda.
Ai, a Fiorella já gosta que eu entre aqui. Ai, meu Deus, a minha voz. Meu Deus, eu tô batendo com a cabeça no teto. Agora... Ó, o túnel que ela pediu pra eu entrar. Agora brinca comigo na gangorra. Mais uma calça branca suja. É isso que ela quer. Brinca comigo na gangorra. De castigo. Tá de castigo, tá de castigo. Tá de castigo. Chega. Não, porque vai girar. Não é não. Meu Deus, um caracolzinho aqui na folha. Cadê? E eu nem vi. Cadê? 3 horas da tarde a gente vindo almoçar no shopping, né, Fiorella? Sim. Shopping Barigui, vambora. Olha onde a Fiorella foi parar. Espoleto da sangue, Fiorella? Espoleto da sangue? Nunca vi pra gostar de espoleto, igual a mãe. Igual a mamãe. Mais tarde vai comer arrozinho com feijão, ok? E carninha. Vai sim. Ó o almoço da mamãe. Ó o bolotão de carne moída. Fiorella, ó o bolotão, Fiorella, de carne moída aqui. Nós viemos comer uma sobremesa aqui, né, Fiorella? Aqui tá dizendo a confeitaria dos sonhos. Fiorella. Gente, cada coisa linda. Ah, você não falou que queria o doce de outro lugar? Não falou que você queria o doce de outro lugar? Vamos sentar ali pra ver. Aí, galera, aqui tem um mural ó, de orações nessa confeitaria, cafeteria. É muito, muito lindo aqui. Oi. Aí é o cardápio? A história. É o cardápio Bela História. Vamos ver o que a gente vai pedir. Vamos escolher aqui, vamos? Também tem esse, ó, de óleo. Come, vê se tá bom. É difícil, né? Às vezes é difícil você conhecer a pessoa e ela não lá. Gostoso, brigadeiro com essa cara aí? Tá bom? A gente é o seu. Caramelo salgado. Você não merece? O que tem no bolo? O que tem no bolo? Fala. Não, você acabou de falar aí, fala. Bolo. Gá o quê? Ganache? É ganache. Cadê teu dente? Mostra o pessoal que tá bem bonito aqui, todo preto. O que tá acontecendo aí? Tá sendo recheio de baixo, Fiorella? Eu ficaria, tipo, se eu for. Esse aqui é de cenoura com chocolate. Esse aqui eu esqueci de que é, de brownie, né? Esse da Fiorella de brigadeiro. E o meu aqui é de caramelo salgado. E um cafezinho. Brigadeiro com brownie? O que tem aqui lá em cima? Oi? O que tem aqui em cima? Marshmallow e acho que caramelozinho. Pega um caramelinho desse daí pra você provar.
Parecido com o quê? Para de catucar o bolo. Trocador. Olha que fofura de banheiro, filha. Seu canal tá mostrando até banheiro. Olha que fofura. O que é isso? Fiorella, peguei a minha cápsulazinha de amor. Não sei o que tá escrito aí, não sei. Ó. O coração do homem traça seu caminho, mas o Senhor lhe dirige os passos. Provérbios 16:9. Viu? É, da Bíblia. É da igreja? Aqui é. Enrola aí a sua cápsula de amor. Então, bora, né? Bora. Obrigada, hein? Chegamos no hotel, a gente vai se arrumar pra sair de novo, Fifi? O que você tá mexendo aí? Deixa eu ver esse livro. Gente, é cheio de fechaduras, olha. Fecha aqui. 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 Aí a portinha, deixa eu ver quem tá aí dentro dessa portinha. Dona Vaca. E aqui, posso ver quem tá aqui? Dona Vaca, vamos fechar todas. Dona Ovelha. Deixa eu ver. E Dona Galinha. Todo mundo aí. Fiorella, onde nós fomos parar de novo? Hein? Jantar, mas aonde? Shopping de novo. Eu acho que o nome é Müller. Pessoal, chegamos agora no hotel depois de um dia com muitas atividades. Está chovendo e muito frio. Acho que está fazendo aqui 17 graus ou menos. Tchau, galerinha! Boa noite.